Fala aí, gente, estamos aqui no nosso centro de crise, né? Uma posição aí às 3h15 da tarde. A situação, enfim, Avenida Brasil liberada, o hospital funcionando, as principais vias, a água já baixou bastante, a gente tem risco de chuva ainda hoje, né? Estamos tendo, obviamente, muitas áreas que alagaram, as pessoas perderam seus pertences, né? A gente está com o time da ação social identificando essas áreas, trabalhando para minimizar o sofrimento das pessoas. Enfim, o que a gente pede às pessoas é que evite ainda no dia de hoje, né, como se trata de um domingo, evite se deslocar pela cidade, né, principalmente nessa região, por mais que a Avenida Brasil já esteja liberada. Enfim, a gente volta aí dando mais informações. Fala aí, gente, eu estou aqui no centro de operações, né, já saí lá do centro de crise que a gente montou ali na Pavuna, o pessoal está trabalhando ainda. Relato aqui do dia, né? A gente conseguiu retirar todos os bolsões de alagamento, principalmente na Avenida Brasil, lá para as 11h30 da manhã. O hospital Ronaldo Gazola, que era um caso muito crítico, a gente restabeleceu energia em boa parte. É um hospital que está com problemas, mas a gente restabeleceu energia. Não chove nesse momento no Rio, não há previsão de chuva para hoje à noite. Enfim, a cidade deve estar numa situação normal amanhã. É óbvio que você tem sempre o prejuízo das pessoas, especialmente na bacia do Rio Acari, né, que ficaram ali alagadas, tiveram suas casas alagadas, tiveram perdas, e aquilo que a gente nunca recupera, que são as vidas das pessoas que infelizmente vieram a falecer com essa enchente que nós tivemos hoje no Rio. A gente segue aqui atento, trabalhando, ligado, centro de operações 24 horas, para que a gente possa minimizar os impactos, diminuir os transtornos da vida da população.